Estamos chegando! Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas! Eu sou Patrícia Berg, arte educadora e contadora de histórias, e tenho o privilégio de ter sido convidada para fazer parte da Ciranda da Comunicação, que chega até você neste momento através dessa live. A Ciranda da Comunicação é um evento promovido pela CRB, que é a Conferência dos Religiosos do Brasil, em resposta à mensagem do Papa Francisco para o 54º Dia Mundial das Comunicações Sociais na solenidade da Ascensão do Senhor. O tema proposto pelo Papa é Para que possas contar e fixar na memória, um trecho extraído do livro do Êxodo, capítulo 10, versículo 2, A vida face história. Colocamos-nos juntos com uma grande ciranda ao redor da mensagem do Papa Francisco para refletir e torná-la vida. Para isso, este evento reúne várias instituições parceiras relacionadas à comunicação. A CEPAC Paulinas, Signes Brasil, Universidade Católica de Brasília, Rádio Nova Aliança, CIA Ticket, Arquidiocese de Brasília, Vatican News e Pasconsul 2. Nesta ciranda da comunicação, tem espaço para todas as pessoas interessadas no tema. Pelas mídias sociais, no Facebook, CRB Nacional, CEPAC Paulinas e também Nova Aliança BSB. No YouTube, CRB Nacional. E também pelo Instagram, CRB Nacional e pelo site novaaliança.org.br. A Ciranda da Comunicação começou com o lançamento do site da CRB Nacional, canal que atende especificamente a religiosos e religiosas do Brasil e do mundo. Depois nós tivemos live também com a presidente e os assessores da CRB, live com Marcos Túlios sobre a Pascom Brasil, como contadora de história, ele que é coordenador da Pascom Brasil, e a mediação da irmã Patrícia Silva. Tivemos um curso sobre narrativa, o desafio de informar, dar notícias que influenciam a vida das pessoas, com o jornalista Marcelo Martins, que é também doutorando em história pela UFMG, mediação do jornalista Diego Amorim. Houve ainda live com a presidente e os assessores das regionais da CRB, com o professor e locutor do Vatican News, também jornalista, Silvonei José Protz. Houve ainda um curso sobre storytelling, a narrativa do planeta, storytelling da vida e da morte, com o professor do programa de mestrado profissional Inovação em Comunicação e Economia Criativa, Alexandre Killing, com a mediação também do jornalista Diego Amorim. Houve um bate-papo muito gostoso que eu tive o privilégio de mediar sobre contação de histórias. Por que contar histórias, para quem e para quê? Com a professora e pesquisadora Ângela Barcelos Café, da UNB, e o ator Cláudio Ferrario e também a cineasta Déia Ferraz. Houve ainda uma live, a contribuição da educação midiática em tempos de desordem informacional, com a irmã Helena Coraza e também com o jornalista Michel Carvalho. Tivemos também, ontem, uma live sobre a igreja digital, com Moisés Barbelotto, que é jornalista, mestre e doutor em ciências da comunicação, mediação do jornalista Diego Amorim. Houve também um bate-papo muito gostoso hoje à tarde sobre as parábolas de Jesus, mediada pela jornalista Edla Lula, que eu tive o privilégio de participar também na companhia de Cecília Pellegrini, que é a criadora das histórias da ovelhinha. E agora, esta ciranda chega até vocês por meio dessa live com dois convidados muito especiais para este momento. Primeiro, Maristela Papa. Ela é escritora infantil, artista plástica, professora, enxadrista, é origamista, pós-graduada em teatro e educação pela Faculdade do Sina de Moraes. Maristela é coordenadora pedagógica da Associação dos Amigos das Histórias, membro da Academia Inclusiva de Autores Brasilienses, criadora e responsável
pela pós-graduação A Arte de Contar Histórias na FACDF, professora na Escola de Aperfeiçoamento de Profissionais da Secretaria de Educação do Distrito Federal, a EAP, há 20 anos, onde ministra vários cursos, entre eles o curso A Arte de Contar Histórias. Boa noite, Maristela, seja bem-vinda. E ali ao lado dela, seu esposo, William Reis, músico, compositor, contador de histórias há 27 anos. Ele é presidente e sócio fundador da Associação Amigos das Histórias há 25 anos. Apresentador do programa de histórias no canal TV Comunitária DF por 7 anos. Contador de histórias na Rádio Nacional, no programa Bibi Vem História Por Aí. Coordenador-geral da pós-graduação A Arte de Contar Histórias, hoje presente em 3 estados brasileiros. Então, a você, William, a você, Maristela, sejam muito bem-vindos. Que coisa boa tê-los aqui. Obrigado. Alegria nossa, né, Patrícia? É bom demais, gente. E, ó, hoje essa live é especial. Eles vêm para trazer para nós um curso em formato pocket, por assim dizer, sobre contar histórias, que é uma arte e salva vidas. Então, eu deixo a palavra aberta para vocês saudarem a todos que nos acompanham pelas redes sociais, por todos esses canais. Bem-vindos! Boa noite! Boa noite! Boa noite. E uma alegria enorme por parte da nossa, né? Porque a Patrícia também já foi nossa aluna de pós-graduação. Então, hoje ela está aí fazendo essa mediação e o que uniu a gente foi um dia esse curso, né, Patrícia? Foi sim. Antes, até, na verdade, uma oficina realizada lá nas Paulinas, né? No setor comercial sul, quando ainda ficava lá, aqui em Brasília. E olha, para mim, além de um privilégio, um prazer imenso, uma honra mediar esse curso que os meus professores estão aqui dando. Gente, que coisa boa tê-los aqui. Bem-vindos. Tem uma paixão por essa editora Paulinas, né? Parece que demais. É uma Remilda, onde estiver aí no Rio de Janeiro, começando assim, né? Irmã Patrícia também. É verdade. Meus queridos, nós estamos aqui ao vivo, então as pessoas estão interagindo conosco. Eu já vou dar um pouquinho o caminho das pedras. Eu estou vendo que tem muita gente já mandando um alô, boa noite. Tem gente que estou vendo aqui a Juscelina e outros nomes que estavam aqui mais cedo na live sobre as parábolas de Jesus. Então, sejam todos bem-vindos. Irmã Helena Corazza, bem-vinda. E todos os demais. Durante a nossa live, enquanto a Maristela e o William estarão ministrando o curso, se você tiver alguma pergunta, algum comentário a fazer, sinta-se à vontade. E à medida que possível, a gente vai colocando aqui as perguntas para que os dois possam respondê-los. E assim, todo mundo participar bem desse nosso momento, tá bom? Então, é com vocês. Vocês reservem aí, qualquer cantinho rapidinho, 3 folhas brancas, tá? Um pedacinho de fita de barbante, do que você tiver próximo a você, e uma tesoura sem pontas, principalmente se tiver criança perto, né? É porque no final dessa live a gente vai construir um livro de uma folha só. Já você sabe que existe a possibilidade de uma folha virar um livro de 5 páginas? Então, a nossa intenção é produzir também esse livro com vocês, tá? E o William vai começar cantando para somar as histórias. De não crescer, fazer rodas vem cantar. Vem de novo ser unido num balão de papel fino. Seu amor depositar. Lindo, num balão azul subindo, subindo, com os anjinhos foi brincar. Vem, abre o peito sem demora.
para brincar. Nós vamos fazer assim, ó. Vou pegar de um lado do outro como se fosse um pastelzinho. E naturalmente ela vai ficar dividida em três pedaços. Ó, passo um, dois e três. Eu só peguei assim e fiz isso, né? Trouxe uma para cá, uma para cá e apertei. Por que que eu quero que você faça isso? Porque eu vou fazer três perguntinhas para você. E você vai, em cada uma dessa parte da folha, responder. É uma coisa muito rápida. É a nossa dinâmica inicial. A primeira pergunta que você vai responder bem aqui é: quem contava histórias para você? Quem era essa pessoa? Era pai? Era mãe? Era avô? Era tia? Era professora? Ou você não tinha ninguém que te contou história? Escreva aqui, bem grande. Quem era essa pessoa? Eu vou fazer aqui rapidinho, porque o meu era pai e mãe. Então, vou fazer os dois juntos.
tá? Escrevi aqui na primeira. Agora, minha segunda pergunta. O que essa ou essa pessoa te ensinou de significante? O que essa pessoa te ensinou de importante para a sua vida? Reflete rapidinho e escreva. Sabe o que eu escrevi? As histórias existem. E, por último, aonde essa pessoa está agora? Nesse exato momento. Eu acredito. Os dois estão no céu. Vou responder rapidinho. A minha pergunta, a primeira pergunta era quem contava. No meu caso, era meu pai e minha mãe. Meu pai contava as histórias do folclore e minha mãe as histórias da vida. O que te ensinaram de significativo e importante? Acho que tudo que eu sou. E com meu pai, eu aprendi que o Saci existe. Por quê? Por quê? Porque pai não mente, não é verdade? Se o pai não mente, o Saci existe. Eu passei a acreditar muito nas coisas que ele contava. E olha que quando se mora no interior do Goiás, numa cidade pequena, numa fazenda, se vê coisas de outros mundos. Com certeza. Inclusive o Saci e a mula sem cabeça. Ele disse mula, que certa vez ele me disse... Mulher branca. Certa vez ele me disse que todo milharal pegou fogo, que a mula sem cabeça passou cortando. Então, assim... Se é verdade, se é mito, se faz, fez parte do meu imaginário e do dele também. Pode ter sido uma grande história contada pelo avô ou pelo bisavô, mas fez parte do nosso imaginário. E, por último, é quando a gente reflete aonde essa pessoa está agora. E aí, essa pequena dinâmica é para fazer a seguinte reflexão. Primeiro, se você não teve um contador de histórias, isso é muito, muito triste. Muito ruim para você. Ou uma referência de um contador. Né? É, uma referência. Né? Mas se você não teve, seja esse contador na vida de uma criança. E se você teve esse contador, se foi seu pai, se foi sua mãe, se foi seu avô, vizinho, a professora, às vezes o nosso contador de história nem sabia ler, nem tinha livros em casa. Verdade. Não era letrado, mas era cheio de histórias, experiências. Imaginário. Então, se você tem essa pessoa, vocês têm uma ligação eterna. E esse fio imenso, ele transpassa o mundo físico. O meu fio de história hoje está lá no céu, mas até hoje é quando eu me lembro que eram quem contava história para mim. Então, gente, o grande segredo das histórias é esse. Você fica no fio imaginário dessa pessoa para o resto da sua vida. E é da memória afetiva. E é isso que mais importa, é entrar na memória afetiva de uma criança ou de um adulto. Né? Não é verdade, William? Verdade. E a gente compartilhou em várias redes a carta do Papa Francisco. E tudo que ele está falando é tudo que a gente vive dizendo, né? Ele está dizendo tudo. E que Jesus também disse, que não é nada, né? Uma novidade, né? É o maior contador de história da humanidade, né? Então, William, antes da gente começar, o William vai fazer um pequeno relato. Sim. Sobre uma experiência que ele viveu religiosa e sobre um pedido recente de um padre. É. Prestem bem atenção nessa história. Seguinte. Eu sou fundador da associação, mas como que isso começou? Como que isso nasceu, né, dentro de mim? Eu morei numa comunidade durante 4 anos, uma comunidade de vida, ou seja, larguei tudo. Para quem não sabe, eu já fui militar, né? Fui policial militar. Então, larguei minha função, né? E fui viver nessa comunidade. Vivi durante 4 anos. Lá, a gente vivia das coisas de lá, né? Plantava arroz, o feijão, o milho, tudo, né? O gado, a gente tirava leite, fazia tudo. E a gente comprava aqui na cidade, era o necessário, realmente. E quando a gente chegou lá,
a gente tinha estudos bíblicos, missa, né? Dom Alberto ia muito lá na época. E o que que aconteceu? A gente descobriu que tinha uma comunidade, uma outra comunidade, bem pertinho da gente, fundada pelo Padre Rui, aqui de Brasília, né? Na época. Padre Rui construiu essa comunidade no intuito de que as pessoas vivessem daquilo que elas produziriam, ou mais ou menos parecido com o que a gente estava fazendo lá. E ele conseguiu construir as casas, conseguiu o terreno, conseguiu o gado, tudo que era, até a água que não tinha na cidade, o padre colocou. Só que o padre faleceu. E a cidade não continuou, né, a história, né, digamos assim, aquela missão. E aí, quando a gente descobriu essa cidade, chama Mariápolis, né, a gente tentou entrar, né, e se comunicar com eles, na verdade, e levar a catequese, dar continuidade a essa catequese, né? Só que as pessoas estavam meio assim, né, reservadas, né? Não queria que a gente entrasse, não conhecia a gente, até porque era normal, né? Que esse povo está chegando aqui e já quer, né? Tudo mais. E aí não conseguia. E aí eu tive uma ideia, né? Vamos então tentar entrar com de uma outra maneira, com as cantigas e com as histórias. A gente precisava, primeiramente, conquistar a confiança deles. Então, eu comecei a contar histórias naquela cidade, comecei a entrar com os cantos, as cantigas, as histórias bíblicas, né? E a coisa foi mudando de rumo, né? O povo foi conhecendo a gente, pegando confiança, né? E gostando das histórias. Foi onde a gente conseguiu introduzir, através disso aí, a catequese, a missa voltou a ter, né? Naquela... Hoje, né, é uma cidade assim que tem um evento todo ano, né? Todo ano tem, que é o evento da Divina Misericórdia, né? Que está acontecendo, tem até umas irmãs franciscanas tomando conta. E, quer dizer, tudo isso se deu início lá. E eu, depois de 4 anos, eu saí da comunidade, né? Era uma comunidade próxima a Braslândia, uma cidade aqui de Brasília, né? Voltei para Brasília. E dei continuidade às histórias, né, de uma outra forma. Foi aí onde eu fundei a Associação Amigos das Histórias. Estamos até hoje, aliás, esse ano a gente completa 25 anos de vida, né, de histórias. E há pouco tempo atrás eu tive um convite de um padre, né, para que a gente pudesse realizar... Foi dias antes da pandemia, né? Foi muito interessante. Foi dias antes, né? Ele falou: olha, eu queria que vocês ensinassem aqui uma conversa entre Maria e Isabel, entendeu? Na procissão, né? Mas de uma forma bem diferente, contando história, né? E foi uma coisa assim, meio que em cima da hora, né? Aí eu chamei as meninas, né? E foram, aconteceu. Foi, o padre ficou encantado com a coisa, né? Então ele me Mas chamou. Conta a fala do padre, eu acho que é essa parte mais interessante. Agora, né? E aí o padre me chamou. Era para a gente ter uma conversa de 1 hora, tivemos uma conversa de 6 horas. Né? A primeira coisa que o padre tira, né, da bolsa dele, falei: eu vou te mostrar uma coisa aqui, um livro de Carlos Drummond de Andrade. Né? E aí, o que acontece? Né? Eu fiquei assim... Como é o nome do padre, William? Todo mundo tem que conhecer esse padre. Senão eles não vão escutar a história, calma. Né? E aí, o que acontece? O padre me fez várias propostas. Né? Ele queria um curso de contação de histórias dentro da igreja. É. Né? E a coisa que ele falou, Padre Eric, tá? Falei o nome do padre. É a coisa que o Padre Eric falou, que ficou muito no meu coração e que eu já tinha esse desejo. Né? Ele só confirmou. Ele falou assim: eu não quero as pessoas lendo o Evangelho. Aí eu regalei o olho, né? Falei: eu quero as pessoas contando o Evangelho. Olha que padre lindo, né? Patrícia. Ele foi assim, muito bem inspirado, ele estava muito assim... Na... É Eric, o nome do padre? Padre Eric? Padre Eric, paróquia... da paróquia do Riacho Fundo. Né? Gente, que coisa linda. E bem em sintonia com o que a gente falava hoje mais cedo sobre as parábolas de Jesus e como que o próprio Cristo contava histórias, né? Essa história... da humanidade que também vai sendo contada e permeada pelo amor de Deus. Gente, que lindo! A gente fica arrepiada aqui.
E foi uma procissão linda. Foi. Quem fez Maria e Isabel foi a Mônica e a Manuela da associação. Isso. E, assim, comoveu muito, porque você já pensou no meio de uma procissão, do nada, Maria e Isabel começarem a conversar sobre os problemas atuais hoje. Sim. Né? Porque e elas falaram de coisas assim, que muitas mães, depois foram conversar com elas, falaram de coisas normais, que a Maria teve enjoo, quem limpou Jesus, né? Coisas assim que não se conversa, né? Digamos assim, a gente não tem o hábito de se conversar isso dentro de uma reunião, numa igreja e tudo mais, né? Mas foram coisas normais e mães chegando para elas e falando: eu nunca pensei nisso, nunca imaginei que Nossa Maria Senhora teve que limpar, Isabel, cuidar, né? E aí, pensando nisso, eu queria lembrar que antes, quando fomos convidados para participar desse evento, era antes de pandemia. E a gente tinha preparado essa aula com todo o carinho, já escrito, pensado, porque a gente pensou que estariam próximas pessoas, né? Essa dinâmica primeira que a gente fez, a gente tira relatos incríveis. E muita gente chora, porque quando a gente lembra onde é que está essa pessoa agora, geralmente essa pessoa não está mais próxima da gente, né? Geralmente já está no céu. Eu falo infelizmente, mas ou não, felizmente, a gente não sabe, né? Tá, mas felizmente céu. Porque ficou na sua memória afetiva, né? E quando a gente pensou nessa aula, a gente pensou num PowerPoint que eu sempre uso, e eu falei, bom, eu já tinha pensado, eu vou usar. Então, assim, para a gente é uma inovação esse mundo, esse fio da internet agora ligando a gente, além do fio da memória afetiva, e a gente vai tentar passar esse PowerPoint na medida do possível, para não ficar chato, vamos conversando, vamos parando, pode ser? E a pode. Gente vai... Eu aproveito que tem gente já aqui ansioso. Eu acho que vendo vocês aí com a dinâmica inicial, já tem gente. Existe técnica para se contar história? Por onde Sim, vou começar? Algumas Precisa ter o dom para se contar histórias? O dom é o que a Maristela já vai falar, gente. Calma, que vocês estão só pegando o começo. Pode começar, então, o PowerPoint. Eu chamo esse PowerPoint de A Importância das Histórias. Agradecer o Antônio que está aí nesse trabalho aí paralelo a gente, né? Então, na primeira frase aí do PowerPoint. Vou abrir aqui. A importância das histórias. Pode passar, Antônio. Pode começar, Antônio. Já está, ele tá, já tá no ar, o PowerPoint? Não, ele vai passar aqui para a gente. Ah, tá. Aí. Isso. E aí tem uma frase pequenininha minha aí que eu acho muito importante da gente falar para responder essa primeira pergunta. Tem dom para contar história? A gente pode, qualquer um pode. Primeiro, eu acredito que todo mundo já é contador de histórias, né? Eu acredito muito nisso, porque a gente conta história todos os dias. A gente vai pegar um ônibus, a gente entra em casa, a gente conta as nossas histórias do dia a dia. Mas eu costumo dizer que o contador de histórias, quando ele quer se profissionalizar, viver disso, ele passa a ser um eterno pesquisador. E aí, gente, vale ler tudo. Bula de Remédio, Carlos Drummond de Andrade. Observar tudo. Também. Observar tudo, a vida, né? O que acontece no dia a dia. E quando a gente fala da leitura de vida, não é leitura somente escrita, né? Essa leitura do mundo, né? E agora pode mudar aí, porque a minha primeira imagem é Jesus contando histórias, né? Num monte, parece em cima de uma montanha, todo mundo ouvindo suas histórias. Foi um grande mestre e. E por que eu fico. Eu não sei se vocês já se perguntaram isso, por que usou parábolas, né? Extremamente didáticas, extremamente simples e profundas. Quando um contador de história consegue chegar ao nível de contar uma parábola, emocionando as pessoas, ele conseguiu tudo na vida. E olha os três segredos da parábola: simples, profundas e didáticas, porque tinha um início, um meio, um fim e um objetivo ali claro. Claro que muitas vezes você ia para casa com aquela pulga na orelha, né? Mas a gente, por que Cristo falou isso? Por que Cristo falou aquilo? Mas é esse o objetivo das histórias também, né? E aí, depois da imagem de Jesus, pode seguir, temos duas imagens: uma de um africano contando histórias e outra de um jovem. Você vê assim, mais ou menos renascimento, rico, chique,
mas ali, contando, tocando, né, essa coisa. Em ambos os lados, gente, a história humaniza, ela aproxima, ela faz isso, ela promove a roda, o olhar. Então, quando você está contando uma história, é muito. Eu falo que é mágico, mas é muito mais do que mágico. É profundo, sabe? É como se ali naquele momento tudo fosse possível. E é. Olha, eu costumo falar o seguinte: a pessoa, para ser contador de história, a pessoa, inclusive, quem perguntou aí, né? Ela precisa ter uma coisa: se ela não tiver, não serve para ser contador de história. Fé. Contador de histórias que não tem fé, não serve. Vou te dar um exemplo E o disso. William fala isso direto aqui na Né? associação, para todos os contadores que chegam, Vou te né? dar um exemplo disso. Como é que você vai contar uma história do Saci Pererê para uma criança? Se você não acredita em Saci Pererê, é difícil, né? Não faz de conta. Não faz, né? Então, como é que você vai contar uma história, uma parábola de Jesus, se você não tem fé, né? Então, as coisas, assim, precisa caminhar junto, né? Esse mundo da imaginação, ele precisa tá colado, né? Vamos dizer assim. E caminhando junto com a história que você conta, com as coisas que você faz, né? A partir daí, pode ter certeza, você vai ser um excelente contador de histórias. É, a gente está falando brincando aqui com o Saci, mas pode ser com qualquer outra coisa. A gente está usando um extremo assim É. para as pessoas entenderem, né? Mas é muito importante a gente acreditar naquilo que a gente está contando. Acreditar é fazer com que o outro crê também, né? Gente, nós já tivemos assim. Eu sei que o tempo é curto, né? Mas vamos tentar. Nós já tivemos experiências assim loucas, coisas assim do céu mesmo, entendeu? De pai levar criança, né? Totalmente assim paralítico, né? Num sarau nosso, e a criança se manifestar, e aquela criança não se manifestava, não tinha nenhuma atitude, e a criança numa cadeira de roda, né? Querer bater palma, sorrir, querer lá no sarau também a gente tem um lanche, querer participar do lanche, e o pai ficar assim: o que que é isso? O que que vocês fizeram com meu filho? Né? É o milagre das histórias. Eu acredito que nós, contadores de histórias, temos sim um chamado, né? De uma forma diferenciada, de uma forma, né, assim, mais. Eu poderia até dizer assim, né? Eu acho que Deus estava assim pensando, né, lá em cima, falou assim: eu vou chamar o contador de histórias porque eu preciso dele na salvação ou na participação do mundo. Ele é importante porque ele vai levar a palavra de uma forma diferente. Eu acredito muito nisso. Bom, agora dando sequência aqui, senão vou me perder no horário, né? Olha só, o William já matou um pouquinho aqui da segunda parte do. Desculpa. Você foi passando, mas vamos lá. Eu perdi aqui. Tem três partes. Você mudou aí? Já pode Já mudar. mudou. Pode mudar. É, não. São três coisas. Primeiro, você tem que acreditar. Que você é escolhido pelas histórias. Nunca conte algo que não te toca e acredite, a história te escolhe. Eu já ouvi isso várias vezes em vários eventos e às vezes eu pensava assim, ah, será? Mas é verdade. Você só conta aquela parábola que você se identifica com ela. Você só vai contar feliz aquela história que aproximou você de alguma experiência boa. Se for uma experiência ruim, você não vai querer contar. Então, acredite, gente, a história te escolhe. Às vezes você fala assim, você vai em um evento, ouve 10, 15 histórias, mas só uma ficou. Então, era porque aquela que era para ser sua. Não tente sair contando qualquer história ou de qualquer jeito. Prepare-se, seja tocado por ela primeiro, tá? Pode passar aí, a segunda. Aí aqui. Eu tenho depois aqui no final umas referências bibliográficas, mas assim, biográficas, né? As histórias são fundamentais na formação do ser humano, são capazes de ajudar na formação do caráter e da personalidade,
tem a ver com planejamento, pois quando você estiver contando, o momento é mágico. Então, assim, só lembrando um pouco dessas experiências que a gente vive, é que a cada dia que você vai contar uma história, você vai vivenciar uma coisa nova. Nunca vai ser do mesmo jeito. Mesmo que o público seja o mesmo, né? Que seja adolescentes ou que seja criança, a experiência, ela é diferente. Quer acrescentar alguma coisa? Aí agora eu vou lembrar muito de Andréa Souza, lá de São Paulo, e vou lembrar também de algumas falas do Celso Cisto. Pode passar o slide. Com eles eu aprendi que contar histórias é um ato de amor. Amar pressupõe entrega, envolvimento, vínculo, diálogo, escuta, afeição, aceitação incondicional. Porque quando a gente está contando histórias, tudo isso junto e misturado acontece com a gente. É muito diferente de quando você conta histórias e não cria nenhum vínculo com a plateia. É muito difícil isso acontecer, não, Ivi? Muito. É quase que impossível. Impossível. A gente está ali num ato de amor, de entrega, né? E eu acho que era esse momento que Jesus Cristo sentia ao contar as suas parábolas. Porque ali dava para fisgar pelos olhares quem compreendeu, quem tinha entendido só o início, quem já tinha compreendido até o final. E é o que acontece quando a gente está contando para as nossas crianças, adultos e jovens, né? Eu quero lembrar que teve um momento aqui na minha vida que eu fui professora do EJA à noite, e eu tinha uma sexta série no noturno, sexta-feira à noite. Gente, quem fica no último Pesadelo. horário, sexta-feira à noite, para uma aula de arte? Quem fica? A escola ficava. Esses meninos do sexto ano não iam embora. E eu chegava na sala, gente, quando eu falo meninos de sexto ano, eu tinha idosos de Tudo grande. 60, adolescentes de 40, meninos de 18, os meninos de 20 anos que estavam ali doido para fugir na sexta-feira. E muitas vezes eu era barrada na porta, geralmente por um rapaz chamado Antônio, de uns 20 e poucos anos. Ele falava assim: "Que história você trouxe hoje?" Eu falava: "Gente, mas eu entrei, espere, não, professora, se não tiver história, a turma vai embora." E foi assim durante um ano, todos os dias, na sexta-feira, no último horário, eu tinha uma história para contar. Quer perguntar alguma coisa, Patrícia? Não, eu estou aqui rindo porque vocês estavam falando sobre esse amor e a transformação que as histórias geram, e eu fiquei aqui emocionada. Vocês bem sabem o quanto que isso mexe com a gente e o quanto que é verdade, né? Eu aproveito, teve a Claudionice perguntou aqui se tem oficinas de contação de histórias. Gente, o William e a Maristela, eles têm sempre oficinas. E para quem também está nos acompanhando, eles estão com um projeto lindo, contando histórias todos os dias, não é, Maristela? É, Isso. já vai fazer 60 dias. Olha aí que coisa boa. Mas eu não vou interromper vocês, não. Vamos deixar que o pessoal vá perguntando e a gente coloca aqui depois, para a gente aproveitar ao máximo de vocês nesse tempo. Beleza. Tá bom. Uma coisa que é importante também, da mesma forma que você está aí do outro lado, se prepara para dar uma palestra, né? Quando um padre chama, ou um grupo de jovem, ou um grupo de oração, ah, hoje eu queria que você fala, você não vai lá, se prepara, lê o livro, pesquisa, né? Olha sobre a vida daquela pessoa. A mesma coisa, né? A gente se prepara, lê o livro, coloca os adereços, né? As roupas, não é regra. Pode contar história. Tem gente que gosta de contar história com a roupa que tem. Tem gente que gosta de contar. Eu conto história cantando, com violão também, sem o violão também. Mas cada um vai buscando, né? Vai se conhecendo como contador de histórias. É, pode passar o slide? Que agora eu vou falar aqui. O mundo do Era Uma Vez tem que vir acompanhado da verdade, com amor e encantamento. Uma história possibilita a transformação das palavras em memória afetiva. E é por isso que a história é tão bonito na vida da gente.
É por isso que a gente se emociona tanto quando a gente ouve ou quando a gente conta, né? Eu quero lembrar que quando a gente tinha um espetáculo Bonequinha de Pano do Ziraldo, no ano que minha avó morreu, e a história é uma avó que falece no final. E na história toda, né? Então, no final dessa apresentação da história, pelo menos os 3 primeiros anos, eu nunca fazia o final. Eu sempre saía em prantos lá para fora e deixava o Willian terminar. Foi assim, o processo da cura, do luto, até um dia eu chegar e conseguir falar o final, que também é um processo natural. E não está errado, né? Agora, se eu fosse somente uma atriz fazendo uma boneca de pano e não uma contadora de história, nesse momento eu ia fazer de conta que tem uma quarta parede aqui, eu fazia uma de conta que não seria eu, e eu conseguiria contar o final dessa história. O contador de história, gente, ele é diferente, porque ele não deixa a afetividade de lado. Ela fica sempre ali. Eu falo que quando a gente conta história, parece que está sendo as vísceras colocadas para fora, sabe? A gente se emociona a cada momento. A cada segundo a gente se emociona um pouco. Verdade. E agora vem um slide aí que vem 4 regrinhas. Pode passar. Quatro, né? 4 regrinhas para a gente contar bem uma história. Primeiro, memorização. A pessoa Pô, fala, ai, meu nossa, eu gosto Deus! disso. É importante, sim, a gente memorizar o texto. É importante a gente se apropriar das técnicas para memorizar a história. Porque o livro, a parábola, a bula de remédio que foi contada, ela tem que ser respeitada na íntegra, início, meio e fim. É claro que quando eu estou contando, eu não conto, às vezes, do jeito que está escrito, eu conto do meu jeito. Mas eu respeito esse esqueleto. O início, o meio, o fim da história. No final, se for uma história de livro, eu tenho que dizer: olha, autor tal, editora tal, ilustração tal. É ético, é profissional a gente fazer isso, né? E a memorização, ela é parte do processo para você contar a história. Porque não dá para a gente improvisar, gente. A gente tem que saber o texto. Tá? Agora, técnicas para memorizar tem um monte. Depois a gente pode ir aprofundando nos nossos cursos, dando umas palhinhas, indicando um monte de gente que ensina, pode ser por aí também. Segunda, ritmo. Aí eu lembro muito de uma oficina que eu fiz uma vez, no ano de 2000 e pouco, com o Zé Boca, que ele fala: a gente tem que ter ritmo. Tá. A música não faz isso? Tan. A sua história também. A pausa, o silêncio, a fala, a respiração. Tudo interfere em quando você está contando. Então, procurar o seu ritmo para contar essa história. A outra é a voz. Essa, o recurso essencial de um contador de histórias. Tem que ser cuidado, tem que ser aquecido, tem que ser depois. Como é que é o nome? Aquece, depois relaxa. Aquece, relaxa, estica as cordas, entendeu? Trabalha com as suas pregas vocais, faça exercícios, beba bastante água, hidrata, não pode água gelada, Gelado. cerveja, café quente, não pode nada disso. Então, quando você quer ser um contador de história, você tem que olhar muito para esse eu que se cuida e que cuida das suas É o seu pregas instrumento de vocais. trabalho, É né? o seu instrumento de trabalho. Eu costumo falar para o Willian assim: Willian, por que que fulano canta tão bem e já está velho? Por que que ciclano ficou velho e não canta bem? É porque durante a vida escolheu caminhos errados para cuidar da água, né? Ou da água, Da da voz. voz. Uma coisa é a falta da água, né? Mas eu até cito assim, Chitãozinho e Xororó, gente, eles cantam, parece Divinamente. igual a 20, 30 anos atrás. Parece Mas não, canta igual. cantam igual, né? Então, assim, mas a gente sabe que são pessoas que cuidam e que preservam esse seu Temos recurso. apenas. Motivação. Ah, gente, Deus me livre de uma pessoa desmotivada contando história. Era uma vez, e aí morreu, Morreu. gente. Criança não fica, a gente precisa estar motivado. Se é uma coisa que eu acredito, eu preciso contar com motivação, não é verdade? Então, aí agora eu não vou, eu vou pular, Gente vai pular um pouquinho por eu causa do vou pular tempo. um pouquinho, porque senão não dá tempo da gente
Não dá tempo da gente fazer o livrinho. É, pode mostrar a próxima imagem, que é um contador de história. Eu acho linda essa imagem, lá na África, né? As crianças ouvindo. E a próxima Vamos também, lá. pode passar, pode colocar, que é uma fala de uma mestra que eu tenho comigo, que é da Rosana. Uma vez ela veio em Brasília e ela falou isso e eu tatuei isso no meu coração. As cantigas são leite materno, o colosso materno das histórias. Com elas encontramos o acalanto, a aproximação, o ritmo, o conflito e as possíveis soluções. Então, quando a Rosana falou isso, depois você pode pular, Antônio, direto para a biografia, tá? Mas quando a Rosana falou isso, eu entendi a primeira importância das. Por que que a gente gosta tanto de cantiga? Acho que eu me entendi nisso, né? Porque a gente adora cantiga. E por mais que as pessoas falem, ah, mas essa cantiga agora não pode, isso não pode, porque é o politicamente correto. Gente, não me importa. O que me importa é o que aquela cantiga me trouxe quando eu era criança. E geralmente era isso. Era afago, era acalanto, era encantamento. As cantigas, elas são esse leite materno para as histórias. Quando a mãe coloca uma criança aqui, né? E coloca ela aqui, e conta história, e canta para ela, e canta para ela. Ela está preparando aquela criança para um dia ouvir histórias. Então, quando eu me identifiquei com essa fala, eu acredito. Por isso a gente canta todas as cantigas. Até as não politicamente corretas, né? Gente, eu fiquei assim muito feliz quando a irmã convidou a gente para fazer isso. E eu tive uma preocupação, né? Eu falei, irmã, a gente vai falar de quê, né? Falei, aí falou para falar o que você quiser. Eu falei, irmão, posso falar do Saci? Posso falar de outra da mula sem cabeça? Ela falou, pode. Então assim, essa abertura, né, é muito grande, porque eu praticamente posso dizer assim, eu nasci dentro da Igreja Católica, então sei como foram as coisas e como, né? E isso é legal, essa mudança, né? As histórias, até porque a Igreja Católica, ela tem a história, né? Ela tem essa tradição, né? E a gente estar aqui hoje falando sobre isso para vocês é muito importante. Eu sei que é importante para vocês, mas é importante para a gente também passar isso para vocês. Agora, Antônio, você pode colocar a biografia aí, porque eu acho que é importante o pessoal saber de onde a gente tirou algumas falas e algumas coisas. É, Como Contar Histórias, de Helen Campos Caiado, graduada em Fonoaudiologia e Pedagogia. É, Textos e Pretextos, do Celso Sisto. Inclusive, esse livro foi novamente reeditado, está lindo, edição nova. É, tem que ser um livro de cabeceira para contador de histórias, como muitos outros, mas esse eu coloco muito na minha lista. E a palestra com a Rosana aqui em Brasília no ano de 2015, tá? Aí depois tem os nossos telefones e contatos aí, pode compartilhar só a última, que aí o William, quem quiser printar ou salvar, tá fácil aí. A gente vai contar uma história. Não, a gente não vai contar a história, a gente vai fazer o Vai livro. ser um livro. E aí eu preciso que você pegue a sua folha branca e Deixa eu ver. coloque ela assim na metade, ó. Ok? Isso. É muito fácil. Agora nós vamos dobrar nesse sentido, horizontal, Assim, ponta com ponta, dobrar linha com assim. linha. É, eu faço aqui o William repete. Isso. Nós temos quatro pedaços, certo? Agora eu preciso fazer na mesa, tá? Porque eu vou encontrar essa lateral aqui no centro. Eu levo ela de um lado e do outro. No origami, essa é a famosa porta. Agora, o que que eu vou fazer? Eu tenho oito quadradinhos, quatro embaixo, quatro em cima. Agora, eu vou fazer isso, ó, dobrar nesse sentido e vincar. O que é vincar? É passar a unha assim, ó. É isso que deixa a minha dobra perfeita, tá? Vinquei aqui, volto aqui e vou vincar aqui. Pode parecer bobagem, mas é muito importante, depois de todas as dobras, fazer esse vinco. Agora, olha o segredo.
Eu vou pegar a minha folha branca com essa parte da boca para cima. E aqui está a parte fechada. Vou pegar a minha tesoura e vou cortar até o meio da linha. Ó, só até aqui. Vai ficar parecendo um shortinho, tá vendo? A parte de cima que entra e o shortinho. E agora eu vou voltar nesse sentido aqui. Cortou, William? Voltou nesse sentido? Isso. Agora eu vou pegar aqui e aqui, ó, nas duas pontinhas. Vai ficar parecendo uma boca, tá vendo? Conseguiu, William, fazer a Isso, boquinha? tá aqui, Olha o que sabe? eu vou fazer agora. É muito simples, não é difícil e acredite, você dá conta. Em cima eu vou juntar e segurar, ó, com a minha mão. E aqui embaixo eu vou juntar também. Vai ficar parecendo, ó, uma estrela, tá vendo? Tá Isso. vendo? E aí, um aperto. Pronto, nasceu o nosso livro. Como assim, Maristela? É, nasceu, ó. Página 1, 2, 3, 4. Aí você fala assim: o que você queria o barbante? É para isso aqui, ó. Você parte no meio, dobra no meio e dá um nozinho. E aí você tem um livro de 5 páginas. Sabe o que que é a dica nossa para você fazer com esse livro? Criança, papai, mamãe, vovó, escreva nesse livrinho como está sendo a pandemia para você. O que que você está aprendendo diariamente com a pandemia? Hoje você aprendeu o quê? Hoje foi um livrinho, ontem foi fazer uma live, anteontem foi trabalhar no Excel. Né? Tantas coisas a gente está aprendendo e a gente nem se dá conta, né? Às vezes a Verdade. gente nem percebe. E passam seus livros aí. Ok? Temos 8 Temos. minutinhos, vamos para ver alguma pergunta, alguma coisa, rapidinho. Que tem alguma pergunta, Patrícia? Ou vocês vão querer uma história? Está pedindo mais uma vez para falar da bibliografia. Se vocês puderem citar mais uma vez, Sim. ali, ó, já está aparecendo, Marli, para você. Eu não sei se Texto. vocês conseguiram ver, enquanto está aparecendo a bibliografia, a Marli vai dando uma olhadinha. Tinha uma mensagem linda aqui da Anete Afonso Mota, a irmã Anete. Maristela e William, ao ouvi-los, desperta e fomenta em nós o desejo de narrarmos as mais diversas vivências em nossa missão. Que Gratidão bacana. por esse momento. As irmãs milicianas de Cristo, lá do Espírito Santo, Regional Vitória. Obrigado. Esse link vai ficar no YouTube, Patrícia? Vai sim. Para Depois vocês, você então, sabe. falando para quem está nos acompanhando, para você que quer ver mais uma vez, sabe de alguém que ia adorar ter participado desse momento conosco de formação com a Maristela e William, dá para compartilhar o link. O vídeo permanecerá aqui em cada uma dessas redes que eu falei para vocês, tanto no YouTube quanto no Facebook e também no site da CRB Nacional. Então, não se Isso. preocupe, que a Patrícia, gente vai ter a oportunidade de ver, rever várias vezes esse mesmo vídeo. se a pessoa também quiser, Patrícia, depois a gente pode dar uma oficina assim. Ah, o pessoal lá do Espírito Santo, de outro estado também, é só entrar em contato que a gente depois combina. Ótimo. A Eu vou gente. contar uma história Estão pequenininha, pedindo Patrícia, porque aqui. A irmã senão vai dar Mariana tempo de está contar pedindo. Conta uma a história, então conta. Vou ficar aqui, ó, boca fechada. Era uma vez uma princesa que todo dia pedia para o pai um presente, até o dia que ganhou uma bola de ouro. Ah, quando ela ganhou aquela bola, não soltava a bola por nada, dormia com a bola, comia com a bola, até um dia que foi brincar no quintal e a sua bola de ouro caiu da mão e caiu dentro de um rio. Adivinha quem pegou, gente? Um sapo. Verde gosmento como qualquer outro sapo. Me dá. A bola é minha, me dá. Só se você atender 3 pedidos meus. Não tem pedido nenhum. A bola é minha, me dá. Não tem pedido, não tem bola. Ai, gente, vocês acham que eu faço o pedido desse sapo? Sapo, me dá. 3 pedidos somente. Tá, que pedido, que pedido? Eu preciso que você me leve para sua casa. Eca. E depois me dê sopa.
Adoro na colher. Sopa. Na colherzinha. Ai, que luxo. Na boquinha. Depois eu quero dormir na sua cama. Ah, mas é abusado. É muito abusado. Não vou fazer nada, não dá minha bola. Não tem pedido. Não tem bola. A princesa reuniu um monte de coragem de professor em pandemia. Pegou o sapo e levou para casa. Fez sopa pro sapo. Cheio. Nem tomei sopa direito. Ah, não, barulhento. Dormiu na sala e deixou o sapo na cama dela. Isso é sapo ou porco? Acorda. Nem dormi direito. Já dormiu, já comeu, já veio, minha... me dá minha bola. Só mais um pedido. Ah, não, gente. Mais um pedido não dá. Só mais um. Qual pedido? Ah, deixa eu ver. Não dá ideia, Patrícia. O que você sugere, Patrícia? Não dá ideia. Toda princesa tem que pode lá deixar a Patrícia. Não, mas não tem jeito, ela tá do outro lado. Ai, meu Deus, a princesa reuniu um monte de coragem de adolescente em pandemia. E de Patrícia. Aproximou-se do sapiri. Beijou, sabe o que ele virou? Um príncipe. Lindo. Moreno, cabelos brancos. Grisalhos. E ele devolveu a bola. Sabe o que ela virou? Dona de casa, professora, contadora de história. E nas horas vagas? Cuida de... Oito gatos, dois cachorros, quatro meninos. Enfim, a história dessa princesa pode ser assim. Mas eles são felizes para sempre. Gente, que delícia! E eu tenho certeza que quem está acompanhando aqui, assim como a Marlúcia, ficam encantados. A Marli já está pedindo, venham dar uma oficina aqui no Sol Nascente, aqui pertinho de nós. É bom. Olha, Maristela e William, eu vou aproveitar para desde já agradecê-los por esse momento tão gostoso. E como passa rápido, meu Deus do céu, voa! Assim como eu tenho certeza que quem está nos acompanhando fica com vontade de ouvi-los mais e mais e mais. Tem ali atrás, ó, tá de cá, um livro, Tômbolo do Lombo, que eu tive o privilégio de na primeira oficina que nós fizemos juntos, gente, marcou demais. Justamente por isso, porque vocês contam com um coração... E a gente sente isso. E pensa num povo criativo, gente. A Maristela, ela faz cada recurso maravilhoso. E assim, ela cria de tudo. E a família inteira. É a Mônica, é a Maristela. Gente, é um trem de doido. Olha, a gente já está chegando no final dessa nossa live, dessa nossa conversa gostosa, desse curso sobre contação de histórias, que é uma arte e que salva vidas. Eu quero agradecer desde já a Maristela Papa, a William Reis, que nos concederam esses momentos tão proveitosos, já na linha do pensamento do Papa Francisco, né, que coloca que a vida se faz história. E depois, para o ouvinte, a história faz-se vida. Tal narração entra na vida de quem a escuta e a transforma. Então, esse é um trechinho tirado da carta do Papa Francisco para esse Dia Mundial das Comunicações Sociais, que é o pano de fundo dessa nossa live. Eu deixo aberto para Maristela e William poderem dar suas palavras finais, antes de eu dar os últimos recadinhos e a gente se despedir. A minha palavra final é que, gente... A gente está passando esse momento muito difícil no mundo, mas acredita, vai passar. Né? A gente precisa de acreditar. E acreditem que contando histórias a gente se conecta de uma outra forma. Então, contem suas histórias. Esse é o momento da gente contar histórias. É o momento da família sentar, se reunir, fazer uma roda, contar e ouvir histórias. Esse momento, ele não está... À toa no mundo, né? A família precisa se reunir mais, ficar mais próximo um da outra, entendeu? Depois a gente encerra com a cantiga, tá, Patrícia? Obrigado, Patrícia. Obrigado, irmã. Né? Obrigado, Antônio.
né? Obrigado por todo mundo tudo, aí por esse atrás. Convite. Viu? Equipe Estamos muito técnica, felizes, né? Todo mundo que está por trás disso aí. Obrigado mesmo. E, gente, olha, a nossa programação da Ciranda da Comunicação está uma delícia. E a próxima live acontece amanhã, às 16 horas, com um convidado também muito especial, que é Dom Marcone Vinícius Ferreira, bispo auxiliar daqui de Brasília, que vai contar, junto com a irmã Patrícia, que vai ser a mediadora, os 60 anos de história da Igreja na Arquidiocese de Brasília. O amor de Cristo nos impele. E não para por aí, não. A nossa sexta-feira está animada. Às 9 horas, a gente vai ter um curso sobre influenciadores digitais. As pessoas que têm a capacidade de influenciar outras pessoas a tomarem decisões, seja no estilo de vida ou consumo. Quem vai falar conosco sobre isso é a Alana Gama, que é jornalista, relações públicas e mestranda em comunicação e cultura contemporânea, mediada pela jornalista Edla Lula. No sábado, a gente volta com uma live do programa da Comissão Justiça e Paz, entrevistando, com uma entrevista sobre narrativas para a construção da justiça e da paz, conduzido pelo professor Luiz Gonzaga Mota, da UNB, com a mediação do Alan Barbosa, que é um dos radialistas que costuma fazer esse programa. Na sequência, às 13 horas, a gente vem com um programa infantil na Rádio Nova Aliança, que é o Planetinha Gira Gira, com contos de diversas culturas. A gente vai falar um pouquinho aí na linguagem infantil. Eu vou ter o privilégio de mais uma vez estar presente e também com a mediação do Alisson Gabriel, que é um querido. Mais tarde, ainda no sábado, às 20 horas, a gente vai ter liberdade de imprensa em tempos de crise, de democracia em crise. Quem vai falar conosco sobre isso é o jornalista e mestre professor Felipe Boff, com a mediação do professor e doutor Luiz Marques, secretário da Cignes Brasil. E, por fim, encerrando com chave de ouro essa ciranda, e é por causa deste evento que nós estamos aqui, a gente vem com a solenidade da Ascensão do Senhor, com uma missa presidida pelo nosso arcebispo de Brasília, Dom Sérgio da Rocha, transmitida aqui pelo Facebook e também pela Rádio Nova Aliança. Então, a todos vocês que nos acompanharam hoje, mais uma vez, Maristela e William, a irmã Patrícia também, que nos fez o convite para estar aqui, e ao Antônio Kaiser, que está aqui comandando o nosso áudio e vídeo, muito obrigada. Nós aguardamos a todos vocês que nos acompanharam para estar conosco ainda até o fim dessa ciranda. Muito obrigada, que Deus nos abençoe com a sua graça e paz. Um abraço. Obrigado. Se essa rua, se essa rua fosse minha, eu andava, eu andava lá. Meu ano passar nesta rua, rua que se chama que se